Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, a ideia do Any Many Musical com o prefeito Miguel, Baby Rosalina e seus amigos. Versão brasileira, Delate Rio. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o prefeito Miguel, eu sou Miguel Nogueira Guimarães e estamos aqui no nosso canal e mais um vídeo com minha aparição na série MBDM. Ai, sabe por que eu tô tão feliz desse jeito? Chegou aqui e aqui. Ai meu Deus, eu não consigo parar, porque olha o que é de novidade no meu canal. Eu tenho uma ótima notícia e uma péssima notícia. Mas vamos lá. Primeiro, a notícia é meio péssima, mas inspira logo. Notícia é essa. Eu levei um aviso de violação de direitos autorais. Envi um vídeo de Og e as Baratas. E por isso recebi esse aviso. E ele só vai expirar, ó. Ai, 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 ai. Nem sei o que dizer. Só vai expirar apenas em 87 dias, só em setembro. Mas a ótima notícia é que com os meus 250 inscritos, olha que estreou. Essa aqui é a minha estreia. Olha bem aqui. Essa aqui é a minha estreia do meu Any Many Musical, que estreou quando fizemos a marca de 250 inscritos. Oh, poxa, vocês vão ver, vocês têm que assistir isso. Eu já vou reproduzir aqui. Comemorações. Falei, é hora do nosso anime em busca. É a nossa hora. Eu não posso perder esse tempo. Hã? Eu não posso perder, porque assim eu tô muito animado para isso. E vocês sabem, coisa de prefeito, no meu trabalho da minha prefeitura é ficar verificando o meu canal, vendo sobre as estreias ou sobre todas as thumbnails. E o canal nem é afiliado com a Nintendo. Só usamos apenas os personagens, mas ele não é afiliado com a Nintendo. Só usamos os personagens apenas. E ele não tem o nome nem Super Mario Eva Wharton, Super Mario Logan, nada que viole a Nintendo. Só tem o nosso nome, Miguel Nogueira e seus amigos. Mas na playlist tá um nome. Bem, mas isso não é o que importa e vamos... Vamos ver se é anime musical agora. Ai, isso vai ser de genial. Aqui, ó. Vocês vão adorar. Fui eu que fiz. Vamos, cantem comigo. Animals. É assim mesmo. Any many males. Ai, vovó.
Mas a melhor parte disso, o Animani Musical, é o musical dos Animanimals. E os Animanimals é um dos meus programas que tem muitos crossovers com os personagens da Nintendo. Os Animanimals e os Patchwork Pals são meu trabalho, mesmo sendo do estúdio Film Builder. Eles fazem muitos crossovers com a Nintendo. E é isso que faz parte dos meus especiais, porque eu só faço essas thumbnails só pra monetizar e eu pagar na minha conta do meu cartão. Por isso que eu quero monetizar esse canal e de uma vez só. Então bora com esse vídeo logo. Então bora. E assim mesmo. Animanimals. Animanimals. Hã? Hã? Animanimals. É melhor repetir um pouco. Ah, espera, já vai voltar. Animanimals. Hã? Esses Animanimals são engraçados. Animanimals. Animanimals. Hã? Tão vendo isso? Prontinho. Ai, meu Deus. Ah, é repetido assim? Ai, repetido. Ai. É repetido assim, uma grande. É agora. Falei. Animanimals. Hã? É melhor agitar. Sim. Hã? Hã? Bem melhor. Hã? Já vai saber que isso vai dar merda. Estragou. Hã? Ah!
Many Mans. Many, many Mans. Olá, meninas. Ai, vocês sabem, meu trabalho para focar nisso é um baita trabalho, mas essa é a parte do meu Animaniacs. Ai, olha só pra eles. Eles que eu trabalho nele bastante. Eu sempre tenho vídeos com eles todos os dias, mas já vai quase acabar. Sabe como é? E eu tenho uma vida fácil. Eu sou assim. É, sabe como é? Bem, hora de dizer adeus. E fui eu que fiz isso. Tá tudo nos meus créditos. E eu disse que era verdade. Bem? É verdade, senhor prefeito? Hã? Sim. Não sabia que você é tão inspirado nos Animaniacs, prefeito. É, eu tô duvidando a mesma coisa, não é, Jack? Sim. Ah, meus caros amigos, Jack e Duolingo. É claro, olha como vocês estão vendo nesse vídeo dos Animaniacs. Rosalina tem muitas participações, porque ela que é definida. A Pete e a Daisy aparecem só nesse outro programa do estúdio Film Builder. Mas o que é o Film Builder? Sim, Film Builder é o nome de uma empresa que faz animações e programas. Olhem aqui os Pet Paws. Eu já... Um minuto. Aqui, ó. Lá, Pet Pet. É esse programa. Eles são meio animais, meio esquisitos. É. É por isso mesmo. A Peach e a Daisy só aparecem com os Patchwork Paws. Ela só teve apenas uma aparição em um Animaniacs, dos Animaniacs. É pelo menos isso. Bem, porque assim eu posso dizer uma coisa. Deixa eu pesquisar aqui Animaniacs. Porque assim, como vocês sabem, a Rosalina e o Luma só aparecem no programa dos Animaniacs. Ela e o Luma só aparecem nos especiais dos inscritos somente dos Animaniacs, porque é tudo definido por mim, porque eu sou o prefeito, eu sou o dono do meu canal e eu faço a série. E eu comando a série aqui. É mais ou menos isso. Afinal, ganhou algumas visualizações e os únicos direitos autorais que tem no vídeo está bem aqui. Esse aqui foram os direitos. Apenas o Film Builder que deu uma retificação. Mas o que importa é que não teve nenhum impacto. E o estúdio Film Builder que fez isso. E se tornar membro do programa de parcerias, que é o que eu posso ter uma chance, no caso desse vídeo aqui, eu posso ter uma possibilidade de alcançar 1.000 inscritos e monetizar meu canal, porque é o que eu tô tentando fazer. Eu preciso ter para o meu canal já tá cheio, 4.000 inscritos. Eu só quero apenas dinheiro pra ter saldo no meu cartão. Porque é uma merda o meu pai sempre ficar pagando. Mas eu sei que ele é meu pai e só quer atenção pra mim. E eu respeito isso. Mas a vida não é fácil. Vida de youtuber, se é pra receber eu mesmo dinheiro no cartão dele, eu precisava fazer isso. É isso que vocês estão vendo, rapazes. Prefeito Miguel, a gente tá com uma pergunta. A pergunta é... Eu tenho certeza, prefeito, que a Rosalina e sua filha vão adorar isso. Com certeza elas vão, porque tem muitas aparições. Aliás, fiquem de olho no meu PC enquanto eu vou lá atrás delas. E um minuto que a gente já volta. Bem melhor. Nossa, eu esqueci desse livro. Prontinho. Ótimo. Só estamos esperando. Eu já volto em um momentinho.
Ué? Cadê ela? E sua filha? Prefeito? Quanto tempo, amigo? Sim, afinal, porque foi você que nos criou. Sim, você que foi responsável por criar a série inteira. Sim? É, e foi você que deixou a gente vir aqui. Sim. Com certeza, o Wompus e Clydebot. Só que agora eu preciso chamar por Rosalina e Baby Rosalina. Eu preciso que elas precisam ver a minha obra-prima que eu tô planejando para quando conseguimos uma meta de 300 inscritos. Você fala de Animanimals? Sim, é isso mesmo. Estou programando meu próximo Animanimals com a aparição dela quando fazemos uma meta de 300 inscritos. E os Patchwork Pals só acontecem com a Peach ou com a Daisy. Mas por que você que determina? Bem, eu determino porque eu sou o prefeito. E afinal, na minha camisa, diz que eu sou o prefeito e dono da série. E eu sou o proprietário do meu canal do YouTube. Ah, tá. Entendemos. Bem, por que você não perguntou antes? Rosalina está lá no seu dormitório. Ótimo. Afinal, tem uma coisa que eu estranhei. Melhor guardar isso. É, só eu tirei o que eu disse. Afinal, cadê ela? Acho que ela já vai vir, porque ela deve estar me ouvindo. E com certeza. Hã? Hã? Parece que é ela. Acho que ela te ouviu, prefeito. Sim. É você, pai? Sim, minha filha. Sou eu. Eu tô te chamando, você e sua filha, que recém-nascida, que venha comigo. Eu tenho que mostrar algo muito legal pra vocês. Que eu acabei de ver no meu histórico do meu YouTube Studio, no meu computador, que é o histórico do meu canal. Você sabe onde, por acaso, sua filha está? Ela já vem. É, isso é uma possibilidade, senhor prefeito. Sim. Eu sei disso, rapazes. Mas o que é importante é vocês tomarem bem cuidado com a minha filha. E como você, o Bowser, e vocês todos sustentam a minha filha. Como vocês sustentam? Bem, a gente simplesmente, quando ela sai fora, a gente fica de olho dos filhos dela. Isso acontece quando ela sai pra ver os Lumas e o Iron Man. Ou quando tá vendo o Hobbit dos Centros. E os guardas do Rei Leroy Man e o Rei. Ah, é uma ótima forma, pelo menos, de sustentar. Então, Rose, cadê sua filha? Ela já tá vindo, pai. Ela já chegou. Ai, ai. Cadê ela? Ah, ela tá aí? Essa daí é Baby Rosalina, é senhor prefeito. Ela chegou ontem. Eu sei. Eu já soube. Eu tenho um radar pra verificar pra quem tá chegando na série. Eu sei. Muito bem pra vocês duas. Vocês me acompanham lá no setor abandonado, setor D. Eu tenho algo pra mostrar no meu PC. E vocês duas já sabem o que que é. Então, por isso, me acompanhem. Prontinho. Mas já? É. Prontinho, rapazes. Mas agora as duas que vão ficar aqui. Vocês vão ficar na porta. A gente fica aqui. Eu sou por conta delas. Ótimo. E eu fico aqui, porque elas deixam. Ótimo. Sim. Bem, o que vocês estão esperando? É.
É. É, ele chamou vocês. Sim. Isso mesmo, sim. Ok. Vamos lá, filha. Ah, Rosalina, acho que sua filha não vai querer ir. Vai ser legal, filha, vem. Não tenha medo, baby Rosalina, não tenha medo. Sim. A gente só confia em você, sim. É, só siga em frente. Só siga em frente. Sim, pois é. É. Seguir em frente. Oh. Ela tá meio tímida, Rosalina. Ah, eu sei. Vamos lá. Mas voltem logo. Eu quero vocês de volta umas 22h05. Eu já avisei porque elas já chegaram. Prontinho. Eu sei, filha. É difícil de cuidar sua filha mais nova. É. Mas o que importa é que vocês já estão aqui e vocês tinham razão o tempo todo. Mas agora, só um minuto. Que agora vamos apagar as luzes. Prontinho. Prontinho. Como vocês estão vendo. Rosalina, sabe o que eu te chamei aqui? E baby Rosalina, sabe o que sua mãe faz? Cucu? Isso mesmo. Ela simplesmente participa dos eventos do estúdio Film Builder, o Animani Musical, que é feito pelo programa Os Animanimals, que tá incluindo no meu canal, se eu mostrar aqui no meu estúdio. Aqui. Animanimals. Bem aqui é a minha playlist dos Animanimals. Filha, sabe que é aí que eu trabalho. Eu trabalho com o Film Builder. Hã? Isso mesmo, baby Rosalina. E esse foi o especial em que sua mãe participou. Ai. E esse é o programa que a Peach e a Daisy vão participar de especial. As duas vão estar no especiais dos Patchwork Paws. Os Patchwork, eu tinha feito um react ultimamente. Isso mesmo. Agora, os Animanimals é o que você fez o react no episódio 34. Eu sei disso, prefeito. Gugu. Isso mesmo. E aqui no estúdio, como vocês verem, eu tenho uma seleção de vídeos. E aqui é uma das minhas notícias ruins. Eu levei uma porra do caralho de strike de direitos autorais. Mas o que você pegou de terceiros? Peguei uma animação chamada Og e as Baratas. E aí deram esse strike. Só vai expirar em setembro. Pai, você tem que tomar cuidado. Nosso canal pode ser encerrado. Direitos autorais podem causar encerramento. Eu sei, minha filha. Ai, meu Deus do céu. Ah, bem, agora, baby Rosalina, pelo menos isso.
É o que eu quero mostrar um pouco. Agora vai ser o momento somente eu e a Rosalina. Então, eu quero que você vá pra casa, pra sua casa. E só vai ser uns 10 minutos com você, Rose. Minha filha, agora a mamãe tem que trabalhar. Hã? Eu tenho que ir, é importante. Oh, não chora, tá? Não chora. A mamãe volta logo. Ela, é porque, Rosalina, ela tem ciúme de você. E ela tem um ano ainda. Ela é por isso que ela é um pouco mais nova. Já voltou, baby Rosalina? Já? Mas por que você voltou tão cedo? Good. Ah, entendi. O prefeito disse pra você ficar aqui porque vai ser o momento da sua mãe. Mas daqui a 10 minutos ela volta de volta. Vai lá com o seu irmão, o Padre Johnny e seu pai. Então, minha filha, onde sua mãe está? Cara. Ah, entendi, minha filha. Ela tá com o prefeito Miguel, é claro. Porque é ele que me deixou eu entrar. Eu também e os companheiros. Bem, Rosalina, sabe o que eu tenho pra você? Como eu fiz pra você entrar? Como? Ai. Sabe, prefeito? Sabe o meu nome completo? Vai, por favor. Você tem certeza, minha filha? Isso aí é só um momento só nós dois. Momento de pai e filha. Entende? Mas tudo bem, eu falo. Ai, acho que você já consegue dizer. Eu sei, bobinho. Eu sou Rosalina. E você é meu pai, então... Sabe que eu amo tanto você, mas você sabe onde tá meus verdadeiros pais? É uma longa história, só um anime que sabe. Segundo eu tinha lido uma coisa em Super Mario Galaxy que você... Não sabe. Eu tinha falado, teve um fato em Super Mario Galaxy que você tava contando seu livro. Era um fato que sua mãe... É um fato em que... Como eu posso dizer? A sua mãe, ela... Ela estava morta. É. Eu sinto tanta falta dela. E você não sabe a possibilidade, pai. Mas ela tá viva? Ela deve estar viva, sim, eu acho. Só que ela deve estar meio perdida, porque... Desde que eu vi o vídeo seu... Eu tinha visto um vídeo seu, aí... Você estava procurando por ela na sua nave, com seu Luma. Aí ela simplesmente sumiu. É o que eu queria dizer. Um fato, pelo menos isso. Mas desde que se mudou pra agora, a sua... Ainda eles continuam no Comet Observatory. Eles continuam ainda. Mas é impossível chegar lá, porque o Comet Observatory é localizado no espaço sideral. E pra poder ir no espaço sideral, você teria que pegar uma nave ou um foguete. Mas é impossível. Mas agora, vamos que eu tenho que te mostrar uma coisa. E vamos ver rapidinho se a carga. Bem, Rosalina, eu vou te mostrar como você entra. Então, meu amor, como você entra? Como você entra? Na verdade, como eu entro nos Animaniacs? Bem, Rosalina, como você sabe, é muito fácil. Eu fazendo todas as visões. Vamos ver umas imagens do Gabassônia. Vamos ver, Rosalina.
Agora. Opa. Um minuto aí. Mas os Animaniacs ainda estão aqui agora. Como você vê. Eu vou outra vez porque eu não sei digitar mesmo nessa merda do PC. Mas eu tô quase lá. Só falta aí. Pronto. Agora, como você vê, para eu fazer com que os Animaniacs se juntem, eu pego essa imagem aqui. Aí você vê como eu faço. O meu objetivo é fazer com que os Animaniacs façam um crossover seu. O estúdio Film Builder, como você vê, ele faz o principal crossover com a Nintendo. E aí depois eles se juntam e depois fazem a parceria para ter o Animaniacs Musical com suas participações. Como você vê nessas duas imagens. E assim que eles fazem... Porque eu falo com o Film Builder e com a Nintendo. É maravilhoso, meu amor. Obrigado, Rose. E eu já ouvi meu anime em música. Você e, a Daisy apareceram alguns trechos. E teve o trecho de final. Bem, agora eu já vou ter que ir também. Como você sabe, Jack e Duolingo vão pra casa. Opa, estamos indo. Sim. Ótimo. Bem, pelo menos a versão é a normal. E Rose, é pelo menos isso que eu tenho aqui te mostrar pra você. Mas sabe que eu sempre encontro você quando eu tô na minha própria versão de desenho animado? Eu sei, meu anjinho. Eu adoro encontrar você, porque você que me criou, não foi? Sim. E sua vida tá como a série MBDM. E como eu tinha me dito. Ai. Assistir o Animani Musical era irado. E... a gente... fica por aqui. E um Animaniacs até vocês. Até a próxima, pessoal. Até a próxima. Tchau, meus amores. Animaniacs. Até.